Patrick temperature, normal. Standing by horizon, low head. Emergency lights. Engine instruments. Check. Flaps. Flaps, Lá no mundo, né? 300 para o táxi com 3 a bordo, 3 autonomia, estamos operando o Glória. Ali com a direita. Visto, visto ali? Não. Agora, cravado, né? Completo.
Está completo. Pode bairro para o lado. Não tem problema, nós já estamos indo para ela.